Pediram à Olga para encontrar os pontos de inflexão de f de x igual a x menos 2 à quarta. Esta foi a resolução dela. Depois tem aqui três passos e perguntam-nos: a resolução da Olga está correta, se não, qual é que foi o erro dela? Se quiserem, parem o vídeo neste momento e tentem analisar esta questão. Depois vamos fazer juntos. Muito bem. Então, o que é que a Olga fez aqui? Ela tinha esta função e aqui parece estar a calcular as derivadas desta função, a primeira derivada e a segunda derivada. Então, a primeira derivada, ela deriva, bem, ela deriva com a regra da derivada da composta e com a regra da potência. Então, este 4 vem cá para baixo, 4 vem cá para baixo, ficou aqui a multiplicar e depois fica x menos 2 elevado a 4 menos 1, ou seja, 3, bem, e depois tem de multiplicar aqui pela derivada de x menos 2, mas que é simplesmente 1, portanto não aparece nada. Esta aqui é a Derivada desta função. Está correto. Depois, na segunda derivada, bom, fazemos essencialmente o mesmo. Este 3 vem cá para baixo a multiplicar, fica 3 vezes 4, que dá 12, x-2 menos elevado a 3 menos 1, ou seja, 2, e mais uma vez multiplicada por 1, que é a derivada de x-2. menos Esta aqui também está correta. Então, este primeiro passo está correto. Calcularam aqui as duas primeiras derivadas da função f. Depois, passo 2. A solução de f de x igual a 0 é x 2. Sim, estou de acordo. Reparem que 12 vezes x menos 2 igual a 0. Bom, isto só é igual a 0 se 12 for igual a 0, que nunca é igual a 0, ou se x menos 2 ao quadrado for igual a 0. E x menos 2 ao quadrado é igual a 0 se x menos 2 for igual a 0. Ou seja, se x for igual a 0. A 2. Está correto. x igual a 2 é a única solução desta equação. É o único ponto onde a segunda derivada se anula. Portanto, este passo aqui também está correto. Depois, passo 3. f tem um ponto de inflexão em x igual a 2. Bom, aqui já não estou assim tão seguro que esteja correto. Reparem, ela parece estar a concluir isto baseado simplesmente no facto da segunda derivada se anular no ponto x igual a 2. Mas temos de ter cuidado. Um ponto de inflexão é um ponto onde a concavidade muda de virada para cima para virada para baixo ou de virada para baixo para virada para cima. A segunda derivada é normal que se anule aí nesse ponto, mas se a segunda derivada se anular num ponto, não é necessariamente um ponto de inflexão. É um candidato, é um bom candidato a ponto de inflexão, mas não é necessariamente um ponto de inflexão. Na linguagem da segunda derivada, um ponto de inflexão é um ponto em que a segunda derivada muda de sinal quando nós passamos ali no ponto x igual a 2. Muda de positivo para negativo ou de negativo para positivo. Vamos analisar melhor esta questão construindo aqui uma tabela. Vamos construir aqui uma tabela. Então, vamos começar por considerar aqui alguns intervalos. Alguns intervalos. E quais é que são os intervalos que é natural considerar aqui? Bom, se nós queremos analisar o que é que acontece no ponto x igual a 2, quando nós passamos pelo ponto x igual a 2, então nós vamos considerar o intervalo desde menos infinito a 2. E depois o intervalo desde 2 até mais infinito. Como sabemos que a segunda derivada só se anula no ponto x igual a 2, e como além disso a segunda derivada é contínua, quer dizer que o sinal da segunda derivada vai ser o mesmo em todo este intervalo e em todo este intervalo. Depois podemos considerar aqui alguns pontos de teste: pontos de teste, onde vamos. Analisar o valor da segunda derivada em cada um destes intervalos. Com isso, nós vamos concluir sobre o sinal de f. Duas linhas. O sinal da segunda derivada do f. E, a partir do sinal da segunda derivada do f, nós vamos concluir sobre a concavidade de f. Ou seja, a concavidade do gráfico de f. Então vamos escolher aqui alguns pontos de teste. Por exemplo, vamos escolher aqui o ponto 1. Reparem que 1 está no intervalo entre menos infinito e 2, e depois aqui vamos escolher o ponto 3. O que é que acontece quando x for igual a 1? Vamos olhar aqui para a segunda derivada. Fica 12 vezes 1 menos 2, 1 menos 2 dá menos 1, mas menos 1 ao quadrado dá 1. Portanto, fica 1 vezes 12, dá positivo. Quer dizer que o sinal aqui é positivo. Aqui no ponto 3 vamos ter 3 menos 2, que dá 1. 1 ao quadrado é positivo. 12 vezes 1 também é positivo. E reparem que este sinal vai ser o sinal em todo este intervalo. Podemos pensar de duas formas. Uma das formas é pensar, como eu vos disse, que esta função aqui é uma função contínua. Portanto, se ela só se anula em x igual a 2 e se no ponto 1, neste ponto, aqui dentro deste intervalo, a função é positiva, então ela vai ficar positiva em todo o intervalo. Se neste caso a função é positiva neste ponto, então ela vai ficar positiva também em todo este intervalo. Ou também podem ver isto diretamente. Reparem, podem pensar assim: se eu colocar aqui no lugar do x um valor menor do que 2, então fica aqui com qualquer coisa menos 2 que vai ser qualquer coisa negativa, mas depois está ao quadrado, fica positivo, portanto tudo isto fica positivo. Se por outro lado eu colocar um x dentro deste intervalo, ou seja, um x que seja maior do que 2, aqui fica com qualquer coisa menos 2 que vai ser positivo, ao quadrado vai ser positivo e, portanto, multiplicado por 12 também vai ser positivo e vamos ter também um valor positivo. Portanto, o que nós concluímos. É que a concavidade de F, aqui neste intervalo, vai ser virada para cima. E aqui também vai ser virada para cima. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que no ponto x igual a 2 não há uma mudança de sinal de f duas linhas e também não há uma mudança de concavidade do gráfico da função f. Isso quer dizer que o ponto x igual a 2 não é um ponto de inflexão. Ainda que a segunda derivada se anule em x igual a 2, f não tem um ponto de inflexão em x igual a 2. Este foi o erro da Olga.